motivos pelos quais Deus não existe. E de Jardias, de Vasconcelos, sei que nada disso existe. A vida, uma grande ilusão que machuca a alma, destrói o coração e acaba com a cognição. Deus, tão somente uma fantasia. Qual é a razão da existência humana? Nenhuma. A realidade é, em última instância, a imaterialidade do ser. O homem inventou Deus para não ter que enfiar a cabeça em um poste. E agora, sem Deus, transformou-se no próprio poste. Sou suficientemente forte para suportar a crueldade da realidade. Brevemente tudo isso acaba, como se nada tivesse um dia existido. O que somos? A fantasia macabra das nossas ideologias. Acreditarem em Deus. Não existe nada para acreditar. Estamos esperando o tempo passar. Deste modo, será o nosso término. Com efeito, imagino a ausência de sentido, a falta de significação. É exuberante. Se a vida tivesse alguma finalidade, o meu sonho seria não existir. Não aguentaria a existência se a vida tivesse sentido. Somos apenas uma passagem sem razão de ser. Entretanto, sei que a ideologia de Deus não tem nenhuma utilidade. Estamos aqui. Porque estamos, chegará o momento, o próprio estar aqui deixará de existir. Tudo desaparecerá. Tão somente o vácuo, perdido no infinito, procurando reconstruir-se de gelo. Portanto, o fim será tão somente o infinito escuro, vazio, frio, destruindo os múltiplos universos paralelos. Então, perguntar por Deus, ele nunca existiu. Foi uma invenção covarde do próprio desespero humano. Tudo que sempre existirá será tão somente o término. E de Jardias, de Vasconcelos.